Neste cemitério, para que Nosso Senhor tenha as suas armas no eterno descanso. Pai nosso, que estamos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ó nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E à Virgem, a Senhora do Rosário, para que seja nossa mãe, guia e luz nesta nossa Romaria. Durante toda a nossa vida, sobretudo na hora da nossa morte. Salve, Rainha, Mãe de Ficórdia da Vida, Sua Esperança, a nossa salve. Por vós, suspiramos, gemendo e chorando neste vale largo. E ó depois, Senhora, para a nossa salve. E ó depois deste termo, nos trajos, bendito ao fruto de vosso ventre. Ó mais valiosa do céu, Virgem. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejam dignos de alcançar as promessas de Cristo. Também vamos pedir pelo nosso Mestre. O sucesso das nossas Romarias, tudo se deve a ele. Vamos pedir por ele para que Nosso Senhor lhe dê a saúde para, durante muitos anos, organizar as nossas Romarias. Pedir por ele, por sua esposa, por seus filhos, por seus netos e por alma de todos os seus defeitos, especialmente o Pai, que tem sido o nosso rosto de Deus. Que a sua alma tenha de esteja no eterno descanso. Pai nosso, que está nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim está em vós. Para nós, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Puríssima Virgem Maria, Rainha dos céus e da terra, concedores a filhos. Nós vos aqui estamos a vossos pés, contritos, arrependidos, penetrados, amados e invisíveis. Nós, Senhora, queremos oferecer-vos todas as nossas canseiras, passadas orações. Recebei, Senhora, tudo isto em vosso sagrado seio. E permiti que isto estivesse em vossos céus com incenso agradável a cheio. Para que de lá caia sobre nós os dons da vossa divina graça. Amém. Ó Virgem Nossa Senhora, rende a nossa companhia. Ó Virgem Nossa Senhora, vossos filhos, vossa avora, cantando Ave Maria.